Alô, alô, ao vivo e a cores. E aí, galera, como estão? Iniciando aqui para vocês mais um videozito de loja de itens. Loja aí do dia 12 de abril, naquele esqueminha. Por favor, não esqueça daquele like maroto que ajuda pacas, tá? Enfim, será que vem coisa nova hoje? Não sei, não sei, hein? Boa pergunta. Sexta-feira, geralmente não, mas vamos ver. Vamos ver que eu confio. Veio uma dança. Nice, nice. Ah, e voltou também a cirurgiã de campo, né? Que agora tem estilos novos. Já fiz vídeo do canal do estilo novo, hein? Confere depois. Mas enfim. É isso então, cirurgiã de campo, a Headhunter paramédica. Agora tem esse estilo aqui sem o capacete, né? Gostei muito. Gostei muito mesmo. Nice. Patrulheiro de triagem, a versão masculina. Infelizmente ele não tem estilo. É só o loirinho encapuzado mesmo. Encapuzado não, com esse boné aí muito louco. Picareta parada cardíaca. Vamos escutar um sonzinho. Diferenciado, hein? E o glider emergência aérea. Esse helicóptero dos médicos, né? Isso é louco, muito bom. Helicóptero de resgate. Nice. Nice. Voltou o Tutuba. Tutuba aí lendário. Loirinho também, né? Com esse óculos de rap aí. A picareta mordiscadinha. Gosto muito dessa picareta também, bem da hora. Vamos escutar os sonzitos. Bueno, bueno. E o glider, né? Lendário. Glider lendário, mordiscadinha laser. Top, top. Esse glider é um dos melhores, hein? Sem sombra delas dúvidas que é muito top esse. Enfim. Voltou a skin da estrela sintetizadora. É isso mesmo? Estrela do sintetizador, é isso, é isso. Essa roqueira aí, muito top. Breakdance. Top, top. Dança nova, saca só. Saca só, a saca só. Que isso? Gostei, gostei. Padrão do esquema, padrão. Fora de win. Nice demais. Bueno, bueno. Glider ataque nebuloso. Show aquele glider lá das trevas, né? Das antigas, das antigas. Hipernova. Skinzinha aqui pra. Quê? Que isso, velho? Bugou aqui, galera. Bugou. Essa mochila não é dele. Essa mochila é da fazendeira. Por que que tá aqui, velho? Nossa, que bug, meu Deus do céu. Hipernova tá bugado, tá com a mochila no lugar errado, velho. Aproveita então, né, pra ganhar uma mochila de graça. Porque, meu Deus do céu. Tá bom então. E encruzilhada. Essa picareta, né? Que teve muitos e muitas teorias na época que lançou. Show. Escutar o sonzinho. Da hora, bem top. Enfim, enfim. É isso então, galera. Por favor, todo mundo que puder, tá? Lembra aí de apoiar Vutuner na loja de itens. Acredito que não tenha ninguém nesse YouTube que se importa mais com skin que nem nós, viu? Enfim, ajuda demais. É isso então, loja aí do dia 12. Amanhã tem mais, aqueles que já estão ligados todos os dias, sem falta. E é isso. Valeu, galera. Tamo junto. Até amanhã, né?